gente! Vamos barganhar. Na verdade, nós fomos pedir a contribuição dos feirantes. Então, rolou uma conversinha para que as doações fossem feitas. E com os alimentos doados, o Edson faria a oficina do Gastronomia Periférica. Vou te deixar uma reflexão. Você já parou para pensar na quantidade de alimentos desperdiçados todos os dias? Pois é. No final da feira, a gente voltou para pegar as contribuições e o resultado foi este. Depois, seguimos para a oficina, mas conta um pouquinho porque eu e a minha equipe conseguimos um abacaxi. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos ao meu canal aqui do YouTube. E nesta entrevista super especial, estou com Edson Leite, super conhecido agora pelo seu projeto Gastronomia Periférica. Ele vai contar pra gente um pouquinho da história dele, do projeto, do envolvimento dele com música. E bora lá acompanhar. Eu vou entrevistar como qual, onde, desde quando e aí. Salve, salve! Pode se apresentar. Não, mas é, então, é isso mesmo, acho que é porque, né, a gente tá acostumado a gravar, as vontades de fazer no programa aqui, né? Edson Leite aqui, Gastronomia Periférica, a gente vai trocar essa ideia de carreira aqui. No canal fui convidado e aí fiz o convite, né? Então ela me convidou pra estar aqui no canal e eu convidei ela pra vir assistir uma oficina. Então, pra começar, acho que nada mais justo do que a gente contar um pouquinho da sua trajetória antes de criar esse projeto que tá te levando aí, né, pro mundo afora. Então, eu gostaria que você contasse sobre a viagem que você fez para Portugal, porque foi lá que você teve esse contato com a gastronomia, né? E aí, eu queria que você me dissesse o seguinte, como que era você jovem naquela época? O que te motivou a viagem? Como você se via? Como você encarava o mundo? E por que Portugal? Então, você quando cresce na periferia de São Paulo, sei lá, com 14, 15 anos, você não sabe o que vai fazer, né? É, porque daí você tá na escola, se a escola tipo, não te dá suporte, a escola é um presídio, né? Então, tipo assim, quanto mais preso você tiver, melhor você tá na escola para eles. Então, o sistema te coloca numa coisa que você acha que tem que ficar ali, naquele lado, preso. E minha mãe fez algo muito espetacular, que foi colocar eu para estudar fora da quebrada, sem querer, porque, tipo, ela conseguiu uma vaga por intermédio de uma servente em Moema, assim, para estudar longe da onde eu morava. E ali a escola não era como era a outra. Tipo, era uma escola aberta, né, bonitona, tipo, três quadras, assim, então, tipo, uma escola muito bacana. Sim. E não era igual a outra escola que também era estadual, onde eu estudava. Então você começa a perceber a discrepância que é muito grande, né, quando você tá num local nobre ou quando você tá na periferia. Sim. Então você cresce com essa coisa de, tipo, putz, meu, a gente é diferente. É fazer trabalho de escola em apartamentos de um por andar. Começa a ver outras realidades, né? É, então, você começa a sentir. Então, tipo, como eu fiquei desse lado da ponte aí, que eu costumo sempre dizer, né? É, muito tempo, tipo, quase, sei lá, 10 anos ali, você consegue estudando, pegando ônibus todo dia, voltando para casa, então você vê as coisas com outra percepção, né? Sim. Você começa a entender que é diferente, né? Mas também via meus amigos morrer, né, tipo, sendo morto, tomar enquadro da polícia. A gente mexia com música, com rap e andava de calça larga, boné. Então, tipo, meu, a gente tomava enquadro todo dia, não tinha um dia. Era estereotipado, né, assim, aí... Entendeu? Sim. E eu lembro que era um moleque que não bebia, não usava droga, nada, assim. Então, cresci na periferia de São Paulo naquele momento, tipo, anos 2000, virada do século ali. Você crescer na periferia de São Paulo não era fácil, né? Mas pra gente tava bacana, porque a gente se divertia e tal. Sim. Né? Só que você tinha sua adolescência interrompida por tiro, por mortes, né? Por várias outras coisas que aconteciam. Mas aí eu fiz muita coisa, então, tipo assim, nessa altura o rap salvou minha vida. Eu costumo sempre dizer, porque a gente mexia com música. Eu comecei a fazer rap, sei lá, com 13 anos de idade, escrever letras e, tipo, rimar, depois a tocar. Então eu conheci o rap através do Racionais, assim. Eu lembro de escutar. Eu lembro de escutar, tipo, sei lá, o Raio X do Brasil tinha 8 anos. Então o rap, nesse intervalo dentro da quebrada, ele salvou minha vida, né? Porque eram muitas coisas que a gente se identificava. Pô, o cara tá falando de nós e tá falando que a gente não pode fazer essa parada aí e tal, que estão oprimindo a gente e tal. Sim. Então a gente tinha uma posse de hip hop na Zona Sul de São Paulo, aí no Jardim São Luís, com vários grupos da Zona Sul de São Paulo ali. Então salvou minha vida naquele momento pra que
não fosse pro crime, não fosse pro tráfico, né? Sim. E as coisas acontecessem dessa maneira. Então, o saldo disso, assim, de passar essa adolescência na quebrada e ir pra Portugal, ele foi gigantesco, assim, né? Por que Portugal? Porque era o país que falava português, era o único que eu sabia. Uhum. Tipo, falar português. Eu tinha estudado inglês, fiz 2 anos estudando inglês. Sim. Sempre trabalhei fora, comecei a trabalhar aos 14 anos. Então, escolhendo Portugal pra estar lá. Sim. Aí me juntei com um parceiro meu, o Dico, que é a produtora musical também. Na altura também estava produzindo música. O Dico que fez o CD do Dexter. O primeiro CD feito no mundo, totalmente dentro da prisão. O rap achava que a gente fazia, tinha que fazer favor, sabe? Tipo, você tem um grupo de rap, aí você produz, então produz aqui pra mim uma faixa e tal, e tem custos isso, né? Tipo, não chegava, a grana não vinha. Sim. Entendeu? Então, aí começa a ficar apertado, sem trampo, sem nada. Eu tinha os equipamentos, eu já era DJ, tinha comprado algumas coisas. Sim. Fui o hold do Negro Rico, na época o Negro Rico era Leão e Negrali, tinha uma dupla, né? Tinha saído do RZO, que era um grupo de rap. Sim. Era Leão e Negrali, aí eu era o hold do Rico, tipo, tava sempre com ele e a gente tinha uma escola de DJ. Sim. É, nós dois juntos tínhamos uma escola de DJ na 24 de maio. Né? E aí peguei os equipamentos da escolinha, o Dico pegou os equipamentos de produção, vendemos. Sim. E, mano, vamos embora. Então, vamos embora, porque tipo, não dá. A gente não conseguia ver avanço, entendeu? Sim. Dentro daquele contexto do rap, do rave rock, não tinha avanço, era algo que não ia pra frente. E aí a gente vendeu tudo, pegamos essa grana, né, dos equipamentos, ficamos se despedindo 6 meses, então gastamos tipo, quase todo o dinheiro, fazendo festa todo dia, tá ligado? Sério. Aí ficamos só com o dinheiro da passagem, aí meu padrasto tipo, comprou no cartão, a gente falou, mas não, a gente vai pagar pra você quando chegar, e tal, ele pegou parte no cartão e a gente ficou com R$600. Sim. Era 300 euros, já tinha comprado a passagem, 300 euros. E aí faltava tipo 600 reais, que era um parceiro que comprou os equipamentos, que é o Cascão, trilha sonora do gueto. Aí tem um grupo de rap também, na altura era o único cara no rap que tinha dinheiro pra comprar equipamentos. Ele falou, sim, não, mano, eu compro, vou pagar pra vocês à vista. Só que faltava um dinheiro ainda. Sim. Faltava tipo 600 reais. E aí a gente já tinha comprado a passagem e foi fazer a escala em Recife pra ir pra Lisboa. E aí eu tinha R$1. Né, no bolso, e aí esperando cair o dinheiro do Cascão no banco. E essa história poucas pessoas sabem até. E o Cascão é tipo, um parceirão. Aí ele falou, não, mano, o dinheiro vai chegar, vou depositar lá pra você, aquela conta você me deu, não sei o que. Eu falei, não, fechou, mano. Aí a gente foi pra Recife, pegamos um táxi pra ir. O voo era intervalo mais ou menos de 3 horas. Sim. Aí pegamos um táxi pra ir até o banco. Aí eu falei pro Dico assim, falei, mano, não sei se esse dinheiro não caiu, mano. E agora? Nem o táxi eu não vou conseguir pagar, tá ligado? Aí eu falei, vamos lá, vamos. Aí pegamos o táxi, descemos do banco, e falamos pro táxi esperar. Aí cheguei assim, eu indico na boca do caixa, o táxi esperando lá fora. Aí, puf, tava lá, R$600. Sim. Puta, só fechou, mano. Aí a gente voltou, né, pro aeroporto, pagamos o táxi. Aí você vai na casa de câmbio, aí você tem que trocar a grana. Só que aí você precisa do CPF pra trocar a grana. Sim. E o seu CPF tem que estar limpo pra você trocar dinheiro na casa de câmbio. E os dois duros, sem CPF, zoado. Aí, puta, quem é que ia trocar grana pra gente entrar? Aí voltamos lá no taxista, trocamos ideia com ele, ele foi lá trocar dinheiro pra gente. Aí tinha R$2 no bolso, falou, mano, vamos comer uma sopa, mano. Daí no avião a gente come, vamos comer uma sopa cada um pra gente não gastar dinheiro. Aí a gente comeu uma sopa, os dois, e aí entramos no avião, 12 horas pra chegar em Lisboa. A gente tinha uma reserva de hotel, né? Porque os caras, quando a gente comprou a passagem, falou, meu, pra você não ter problema de ligação, faz essa reserva aqui no hotel e tal, pra vocês irem. Sim. Aí qualquer coisa vocês falam que são música e tal. Eu falei, ah, beleza. E aí a gente foi pra esse hotel que tinha reserva. Sim. A gente gastou numa diária 150 euros, metade do que a gente tinha. Os dois. Entendeu? Já foi dinheiro. Então. 5 euros do táxi, mais 150, 155 euros. Num dia porque a gente não sabia, tava cansado, fomos pro hotel. Foi a nossa chegada, gente. Então, da adolescência, né, traumática de morte, tiro, rap, música, droga, tráfico, várias outras coisas da quebrada, a Lisboa, tipo, dentro de um quarto de hotel, né? E aí foi bacana que nessa primeira semana, um dos caras que moravam na pensão com a gente trabalhava num restaurante tailandês, precisava de alguém, né, que falasse minimamente inglês, e a gente foi fazer entrevista. Aí eu passei na entrevista e fiquei no restaurante na primeira semana, então no sexto dia, a gente já tava desesperado. Então foi uma coisa rápida. É, então, mas a gente já começou. E aí, o que eu fiz? Eu fui trabalhar nesse restaurante tailandês.
trabalhando no balcão. E aí meu almoço eu dividia metade. Então, tipo, pegava, ia pra casa, levava meu parceiro, a gente comia, e aí voltava, que a galera repartida. Aí na janta a mesma coisa. Aí o dono e tal, ele começou a pensar, por que você leva comida todo dia, né? Não, eu moro com um amigo e tal. Ele falou, então o que você vai fazer a partir de hoje? Vai levar pra você, e aí você vai fazer, vai levar pra ele. E aí foi isso, então a porta de entrada até chegar em Lisboa. Foi essa doideira. E nesses lugares você já, logo no começo você já contou assim, com ajuda, né, das pessoas, assim, com uma sensibilidade, né? A periferia te traz uma dureza, mas ela te acolhe também, sim, entendeu? Porque você vê as pessoas fazendo umas pelas outras mesmo na dificuldade do dia. Então, quando você consegue ter essa empatia com o outro, trocar ideia, explicar e ser verdadeiro, ser real, fala, não, eu podia falar pra ele, ah, eu vou comer lá na rua. Não, eu levo meu amigo, porque a gente não tem. Sim. E aí, você consegue ser verdadeiro, se a pessoa, se eu tocar a pessoa ou não? Ok. Sim. E aí você não vai deixar de falar a verdade, né? Bom, e o bacana é que te trouxe o retorno, né? Que ele te ofereceu aí. Alimento também pro teu amigo. É, então, e é isso, pai. Eu aprendi várias coisas, né? Dentro do restaurante tailandês. Foi importante, assim. Então, vamos recapitular aqui. Quando você foi trabalhar nesse restaurante tailandês, não era com gastronomia. Não, era. O português chama de empregado de mesa, né? O garçom, assim. Sim. Ficou no balcão e servia as mesas. Sim, por conta do seu inglês e tudo. É, e aí você conseguia, tipo. Porque. Como era no centro de Lisboa, são muitas pessoas que vêm de diversas nacionalidades, assim, pra comer. Sim. E era um dos melhores restaurantes, ainda, um dos melhores restaurantes tailandês de Lisboa. É muito boa a comida e tal. Meu Deus. É bom. E como que você foi parar na cozinha? Então, é engraçado que eu sempre falo pras pessoas, tipo assim, as pessoas acham que, tipo, eu vou contar aquela história bonita, né? Putz, não, minha mãe sempre cozinhava, né? E a minha avó e tal. Eu nunca fiz nada, mano. Tipo, sim, só miojo e bolo de cenoura com chocolate duro, assim. Então, tipo, meu, não é verdade. Então, eu não escolhi estar na cozinha. A cozinha escolheu que eu fosse pra lá. Sim. Entendeu? Aham. Uh-huh. Então, depois de passar, tipo, do restaurante, né? É, entregar a lista telefônica na Europa. Então, eu trabalhei em Portugal de norte a sul. É, entregar jornal, vender internet, passar por alguns empregos, e aí a lista telefônica que me deu aí notoriedade pra falar do país com toda certeza, tipo, do, sim, vinho, da comida, da cultura, das pessoas, sim, né? Então, tipo, eu viajei o país todo, né? Portugal todo. Antes de conhecer a gastronomia, eu conheci a culinária portuguesa, a comida de, sim, essência mesmo, tipo, a gente parar no meio da rua e comer dentro, sei lá, numa casa, num bar, né? De você conhecer os nomes não técnicos, mas sim que tá na rua, assim. Sim. Então trazer a gastronomia, eu conheci ela nessa parte. Quando eu acabou o contrato das listas telefônicas, que aí vem a internet com um boom gigantesco também na Europa, a lista telefônica, né, quase que acabou, assim. E aí eu voltei para Lisboa e tinha que trabalhar. Aí eu fui, tive um amigo, conheci um amigo em comum ali com outro parceiro. Falou, cara, tem uma vaga pra fazer, pra lavar pratos em um hotel, assim. Sim. Eu falei, ah, mano, demorou, quanto que é? Ele falou, é 25 euros o dia. Eu falei, ah, então é isso aí, vamos lá. Sim. E aí comecei a ter um contato com aquilo. Eu falei, puta, mano, aquilo começou a me seduzir, né? Uhum. Nesse sentido de gastronomia. Então, cada prato que eu lavava, eu sabia o que seria servido. E aí, isso 2008, né, mais ou menos ali, comecinho de 2008. Então, aquilo me seduzia, e eu cheguei no chefe de cozinha uma vez e falei, pô, aí pra ir pra cozinha e tal, ele falou, pô, isso aqui na cozinha é difícil e tal, mas aí você tem que se empenhar aí. Sim. E aí eu consegui um emprego de garçom em outro restaurante. E aí nesse outro restaurante, eu era garçom de dia, trabalhava até às 5 e entrava nesse extra à noite às 6, né, eu ia de bicicleta nessa altura. E até às 6 lá, depois até 2, 3 horas da manhã, depois acordava no outro dia pra ir pra esse outro. E aí fazia, caraca, isso. E não folgava. Puxado. Tipo, tava a milhão. Sim. E aí, teve um dia que o chefe de cozinha me chamou pra fazer. Ô, meu, você vai ficar aqui nas entradas hoje. Aí eu lembro de eu ficar tirando folha de salsa, lá, tipo 5 quilos de salsa, picar um bolo assim de salsa, pra, sim, virar isso aqui depois pra fazer uma decoração. E aí depois fui fritando, sei lá, 150 ovos de codorna. Aí eu falo, será que eu quero fazer mesmo? Sim. E aí aquilo, mas eu queria que aquilo, né, virasse uma coisa
melhor, assim, sabe? Aí eu lembro de uma vez do Olivier chegar assim pra mim e falar assim: cara, faz aqui uma tosta, né? Aqui, com essa aqui. E era uma latinha de caviar, assim, desse tamanho, assim. Nunca nem tinha visto aquilo. Faz aqui, tá, uma tosta de caviar, tá, só que a lata custa, sei lá, tipo, 2.000 euros, uma lata. Sim. Uma pequenininha. De caviar, eu nem tinha visto a parada. Aí ele pediu pra fazer, era o único cara que tava na frente na entrada, aí cortei, fiz, tal, não sei o que, babá. Era pra oferecer pra uns amigos dele. Aí fiz tipo que um negocinho, meio que um patê lá. E aí ele foi, serviu, voltou depois de um tempo, falou: ah, mas que fizeste essa merda, não sei o que, falando tipo português. Sim. Falei, eu pensei que ele até ia falar algo ruim, né? E aí depois ele: não, ficou bom, e não sei o que, elogiou, como é que fizeste isso, pá, tal, não sei o que. Aí o português: por que você não trabalhaste comigo? Eu falei: por que você não me propôs nada? Eu tô aqui. Ah, então, vamos conversar. Tipo, beleza. Daí isso, eu falei: opa, peraí. Mano, você fazer alguma coisa. Mudou um papo aqui. Você fazer alguma coisa e tal, né? Não é tão ruim. E aí, lá no outro restaurante, acho que no intervalo de 2-3 dias, teve um problema na cozinha, as cozinheiras faltaram, as duas. E aí a dona veio trocar ideia e falou assim: ué, Edson, você trabalha no Olivier, né? Aí eu falei: trabalho. Aí ela perguntou assim: mas e aí, você sabe cozinhar? Eu falei: sei. Acho que eu sei, sei, claro. Sei cozinhar, pô. Fiz um caviar ali, ó. Um caviar bacana, isso. Eu frito ovo de codorna como ninguém. Opa! Picar salsa, então. Tô profissional. 3 facas e 4 tábuas. É isso que se colocar assim. Sim. Aí ela: ah, então, que o cardápio hoje é polvo e não sei o que. Queria que fizesse. Foi bacana. Eu liguei pro Edson, que era o chefe de cozinha, na hora. Falei: bom, aconteceu isso. Expliquei. Ele falou assim: ó, fica comigo aí na linha. Eu falei: tá bom. Você vai ficar aí comigo na linha, a gente vai se falando. Aí expliquei pra ele o que era o cardápio, então ele explicou que eu tinha que fazer com polvo, né, que eu nunca nem tinha visto polvo assim. Sim. Sabe nem qual que era. Explicou, e aí deu certo, assim, o primeiro dia, eu acho que foram, a gente serviu, que era prato do dia, né, a gente serviu 30. E aí a gente começou depois a trocar ideia e falar, montar o cardápio antes, estudar, e ele trocando ideia, falando pra mim, e aí ficou. Foi esses 30 dias, tipo uma... Hoje em dia a gente tem as videoaulas no YouTube, né? Não, não, não só é tutorial, não é videoaula. Videoaula já não existe, já tá antigo. É, já é. É tutorial, eu tive uma teleaula, entendeu? Sim. Então, tipo... Foi um disque-aula, né? É, e tal. Uhum. E aí foi isso, então essa foi a entrada na cozinha, assim. Né? Entrei desse jeito, por acaso, não escolhi mesmo, tipo, estar... Caramba, foi isso, assim. Conheceu mais e mais o universo da gastronomia, né? É, daí eu fiquei um cara especialista na cozinha portuguesa, né? Comecei a me concentrar só nesse processo. Então, quando minha filha foi nascer, eu já consegui, tipo, receber minha mãe e meu irmão, assim, né? Na minha casa, né? Sim. Poder já comprar algumas coisas, ter mais tempo pra ficar em casa, estudar, direcionar, né? Saber exatamente o que eu tava fazendo. E Portugal é pequeno, então você começa a ter notoriedade de algumas coisas, né? Então, tipo, eu lembro do restaurante sair na Time Out em Lisboa, né, porque tinha um conceito diferente, tipo, o nome do senhor chama Alitaria Gourmet. Sim. Né? E aí, tipo, saiu na Time Out Alitaria Fashion, né, e tal, que tinha um copo azul que a gente servia, um prato personalizado, estilizado e tal. Sim. E a gente montava as coisas. Então, não era algo comum para aquela altura, era comida tradicional portuguesa com um toque aí futurista e tal. Uhum. E foi bacana. Mas eu nem tinha a noção de que fazer comida era todo esse universo, né? E estudava algumas coisas, não tinha a noção da técnica, do que é. Aí fiz alguns cursos por estar no restaurante de higiene e segurança alimentar, algumas coisas específicas ali também. Sim, você foi se aprofundando. É, e aí você vai conhecendo, trabalhando. E aí esse restaurante me deu a oportunidade de ter minha documentação que eu não tinha, eu era imigrante legal até então. Ah, é verdade. Entendeu? Sim. Então, tipo, tava ilegalmente. E acontece muito isso, né, com os imigrantes, de só conseguirem documentação mesmo depois de um tempo trabalhando. É, meu, e aí você vê várias coisas, né? Você vê, tipo, sim, imigrantes casando com portugueses ou, sim, portuguesas, tendo filho pra isso aconteça, uh-huh, né? Porque aí isso te dá direito à documentação, se sujeitando a algumas situações de trabalho pra conseguir a documentação. Sim. Entendeu? Tipo, visto de estudo. E aí você, então o imigrante ele é explorado, assim, nesse sentido. Mas esse restaurante me deu. Na verdade, a cozinha, não só o restaurante em si, a cozinha ela me deu a oportunidade de que essa coisa fosse diferente. Mas aí teve um ponto que eu cheguei que falei: puta, meu, eu não sei fazer comida brasileira, tipo, entendeu? Sim.
Você começou a sentir necessidade de ir atrás da tua história, né? É, um ano e meio depois, mais ou menos, eu vim pro Brasil de férias, tipo 20 dias, assim. E aí esses 20 dias foi dias de pesquisas em restaurantes, estar em outros lugares pra fazer. Quando eu volto pra lá, voltei já fazendo, tipo, moqueca, feijão tropeiro, feijoada, porque daí eu voltei pra um outro restaurante, tinha um conceito um pouco mais aberto, né, que era de bife, salada, molho e massa. E aí aos finais de semana eu conseguia, tipo, colocar uma feijoada, assim, sabe? Porque aí era um cozinheiro brasileiro, assim, fazendo. Se eu começava a fazer horas extras também em hotel, assim, convidado pra fazer algumas coisas, eu falei, puta, existe 1 milhão de coisas dentro da gastronomia. Não é só isso daqui, né? Não é só a cozinha portuguesa e tal. E aí as coisas foram acontecendo. E quando que você teve a ideia de criar uma gastronomia periférica? Depois de viver essa história toda, você já desenha, né? Eu fui pra Londres, fui pra Lisboa e voltei pra cá em 2012. Mas voltei por um problema de saúde. E aí eu precisava fazer alguma coisa. Além de estar aqui pra operar, que eu tinha que fazer uma cirurgia na coluna mesmo. Eu comecei a escrever o desenho de uma oficina de gastronomia, de ensinar o que eu já tinha aprendido na Europa, as técnicas que a gente tinha. Então eu comecei a desenhar aquilo. Escrevi um projeto chamado Ghetto in Festa. Sim. Né? Que nesse montão de coisa que a gente falou aí, o Ghetto in Festa era um programa de rap dentro de uma rádio em Lisboa. Que a gente faz recorte depois. Então o Ghetto in Festa veio pra cá. E aí o nome da oficina chamava Gastronomia Periférica, dentro desse evento grande. Só que como era um equipamento de cultura do governo, que é a Fábrica de Cultura, a gente não podia colocar gastronomia como cultura, porque o Brasil não reconhece a gastronomia como cultura. Sim. Então não cabia ali. Entendeu? Não conseguia encaixar. Não conseguia encaixar. Foram surgindo o desenho do Gastronomia Periférica ali. A gente já tinha tipo um formato, que eram oficinas para as pessoas. Eu lembro que essa primeira oficina a gente fez pizza, uma massa bacana para fazer em casa. Sim. E já era, se eu não me engano, a salada de melancia em 2012. Eu tenho isso. Se eu não me engano, o cardápio já era, porque a gente já tava falando que era algo diferente que tinha feito, que hoje todo mundo pede pra fazer. Ai, tá. Tô maluca aqui pra provar. Tomara que na feira a gente consiga. E assim, quando você começou, né, a desenhar o projeto e tudo, já tinha esse contexto social, filantrópico? Então, a ideia do Gastronomia Periférica naquela altura era fazer com que as pessoas cozinhassem melhor, assim, fizessem coisas melhores com o que ela tinha. Sempre foi essa ideia. Então, com o que você tem, você consegue fazer algo espetacular. Sim. Essa sempre foi a ideia. Então, tipo, a pizza, né? Uma pizza, meu, você vai na pizzaria, então é farinha, água e fermento, ok, a massa tá pronta, recheia, né? Pô, a salada de melancia e o doce. Como assim? Salada, melancia é uma fruta, a gente corta e come. Então, sabe? É algo difícil de você aceitar na periferia. Entendeu? Tipo, uma novidade. Algo que é difícil mesmo, a aceitação é difícil. O contexto social, ele foi surgindo conforme as coisas foram acontecendo. Porque aí depois eu comecei a fazer a faculdade de serviço social. Sim. Aqui, então isso também me trouxe um contexto. Eu descobri que a família é uma ferramenta pra gente estar dentro do serviço social. A gente acabou descobrindo que tem vários projetos na quebrada. Conheci o Buiu, que é um parceiro do projeto Viela, que tem um projeto com a molecada na quebrada. E aí eu comecei a cozinhar pra esses moleques, tipo, em aniversário, em eventos, né? Então a Gastronomia Periférica tomou outro formato. E aí conheci o André, da TV Doc Capão. E aí a gente trocou ideia e falou, mano, vamos fazer um programa, assim. E aí a gente começou o Gastronomia Periférica. Era um projeto, né, social e tal, de oficinas, virou um programa para internet. Daí a gente, o ano passado, gravamos os primeiros episódios dentro do Viela. Sim. Com as crianças, filmando, tá aí no YouTube também. Vou colocar todos os links aqui, gente. Gastronomia Periférica tá lá. Começamos a gravar e fazer a comida ali, cozinhar. Então nesse primeiro episódio tem as crianças na favela, tipo, pegando comida com os vizinhos e convidando eles pra almoçar, assim. Ah, é? A gente vai almoçar, vamos fazer a parada aqui e vai almoçar, vai acontecer. Sim. Mesmo que não tenha nada, em algum momento vai ter alguma coisa. Uhum. E aí a TV Doc Capão começou a produzir, que o André, tá dentro da quebrada, tá em casa, então era uma televisão da periferia, um cara da periferia fazendo um programa pra periferia com comida de periferia. Sim. Então a gente tinha essas duas coisas, assim, as oficinas e o programa. Sim. Só que em contrapartida eu tava estudando e era chefe de cozinha do Clube Pinheiros. Trabalhei 2 anos no Clube Pinheiros pra LC Restaurantes, que hoje a LC Restaurantes é uma parceira do Gastronomia Periférica. Ah, é? Então, tipo, era a empresa que eu trabalhava, hoje é a empresa que, tipo, tá com a gente, assim, entendeu? Ajudando e vindo com algumas coisas e buscando outras, assim. Isso é muito louco, né? Porque isso dá notoriedade pro seu trabalho. E reforça aquilo, né, mano? Você tá fazendo, é uma empresa, tipo, a nível nacional, né? E reconhecendo o trabalho que a gente faz.
Sim. Isso é espetacular. Fui trabalhar numa ONG, que é a que eu trabalho hoje, a Fundação Julieta. Eu tô lá de segunda a sexta. O Gastronomia Periférica virou um projeto maior com outras coisas, um projeto de resistência. Uhum. Então a gente faz os eventos, faz o que a gente está fazendo aqui hoje, as oficinas. Então hoje, Gastronomia Periférica é um aplicativo, são as oficinas, são os eventos, são as palestras, né? Tá bem diversificado, assim. E o programa. Então, sim, são cinco coisas, assim, uhum, né? Que se eu abrir mais, eu vou morrer. Isso tá bom, assim. Já tempo, né? Tá ótimo. Caramba. Então, o que eu acho muito bacana é porque o seu projeto, ele traz, assim, um contexto um pouco diferente. Porque a gastronomia, você falou, aqui no Brasil não é muito reconhecida como cultura e tudo mais. Tem outros países que já tem bastante essa visibilidade, né? Sim, os cozinheiros são deuses, né? Tem, assim, um outro pensamento em relação à gastronomia. E você veio pegando a gastronomia das periferias, daquelas pessoas que não têm aquela quantidade enorme de ingredientes, né? Ou ingredientes caros, ingredientes assim, que às vezes são acessíveis, mas na maioria das casas a gente não tem, nas mesas não se é comida, né? E aí você trouxe essa parte de criação, que a gente coloca um outro contexto em cima da gastronomia, né? Que a comida geralmente é vista como, assim, tô com fome, preciso comer. Então, é só para uma necessidade primária que a gente tem, né? E aí você traz essa parte de criação. E eu acho muito bacana, porque mexe muito com... Lá no começo da nossa conversa, quando você fala que a escola, de uma certa forma, funciona como uma prisão, assim. Porque as escolas não se tem esse processo criativo, né? De você instigar as pessoas a buscar pelo novo. Ah, peraí, eu tenho essas três coisas, mas será que não dá pra fazer outra coisa diferente? Então, falar de gastronomia é falar de comida, assim, ninguém deixa de comer. Sim. Entendeu? As pessoas deixam de dormir, de beber, mas ninguém deixa de comer. Sim. E aí, quando você fala de gastronomia periférica, já choca, né? Porque, tipo, putz, gastronomia a gente nem tem aqui e tal, mas aí o maior consumidor ainda é a maioria. Então, se a maioria é pobre, preto, favelado, sim, mora em outros lugares que não aqueles que são mais favorecidos por diversas coisas. Sim. E aí, quando a gente fala disso e percebe que a gastronomia na periferia, porque há comida em todos os lugares, então se há comida, sim, em todos os lugares, há gastronomia em todos os lugares. Sim. Quem consome mais é o pobre, né? Consome mais programas de televisão falando de gastronomia, né? Produtos de gastronomia. Então, a maioria consome mais, né? Então, sim, o pobre faz com que o rico fique mais rico. O que vai chegar pra você na periferia é, mano, a sobra da sobra da sobra da sobra que já passou em todos os outros no mercado. Sim. E aí agora chega pra você, aí você vai fazer o quê? Então, aí quando você desmistifica essa coisa, que tipo, meu, não é difícil. É simples. É possível aqui, ó. De colocar a fazer. Uhum. Então, aí você coloca isso como gastronomia periférica, você cria um novo conceito de cozinha, né? Porque aí, sim, você tem a japonesa, a italiana, a francesa e a culinária de periferia. Sim. E ponto. Então, gastronomia periférica não é só um projeto, tudo isso que eu falei pra você hoje, é um conceito de cozinha. Porque, sim, se você estiver hoje comendo na favela, você vai estar comendo comida periférica. Falo da escola e tal. O sistema nos condiciona a comer comida enlatada. É isso que os caras querem fazer. Uhum. Por quê? Porque aí você come o mal, né? E aí você não pensa direito, você já tá aqui, né, parecendo uma cadeia. Sim. E é isso que você tendenciona. Aí quando você quebra isso, né, e você faz, você acha que o moleque vai querer comer aquilo? Vai. Ele não tá acostumado, né? Entendeu? O que é gastronomia periférica? Não como projeto, vai. Vamos só pelo lado da gastronomia mesmo. O que ela representa pra você hoje? Como que você enxerga? Gastronomia periférica é fazer com que tem, né? É sim, isso, assim. Você tem, e eu costumo falar pros caras, falar assim, isso aqui, se gastronomia periférica fosse um rap, o que a gente faz é freestyle, entendeu? Aham. Uh-huh. Então, tipo, às vezes a gente chega num lugar... aí, como tá, tipo, vai? E eu costumo muito falar disso, né? O Emicida que é um parceiro, assim, da hora, tipo, de trocar ideia no show e encostar. É bem isso, assim, a gente não escreve freestyle. Então, tipo, não te dou a receita do que eu vou fazer. A gente vai ali, vai pegar, eu olho e a gente vai fazer aquilo. Então, tipo, eu tenho que assistir, sei lá, o vídeo pra lembrar o que eu fiz. Sim. Freestyle, gente, é tipo improviso, assim. É bem livre, né? Pô. E é isso. E literalmente é isso. As pessoas que falam, você é maluco. Eu falo, não, cara, é isso. Você vai buscar inspiração naquilo que tem no momento, né? E não vai se repetir daquela mesma maneira. Então é a vibe do lugar, é com quem você tá, a música que você ouviu, né? Então gastronomia periférica é usar o que você tem no entorno, assim. Sim. Né? Porque às vezes você chega em casa e fala, puta, não tem nada pra comer. Fala, que mentira, né, mano? Porque tem uma porrada de coisa, né? Várias coisas ali no armário, na geladeira. Aí quando você pega tudo que você tem e coloca numa mesa, aí você começa a ver, tipo, várias possibilidades, né?
pra aquilo acontecer. Sim. É a mesma coisa. Tipo, tava falando pra você do rap, é a mesma fita. Você, tipo, vai numa batalha de rima, você olha no chapéu do cara e fala, mano, vou te zoar porque o chapéu tá zoado. Então você vem construindo e desconstruindo. Essa é a ideia, né? O que a gente tem, né? Assim, o que tá ali. O que tá ali à sua volta. Então, fazer comida, fazer gastronomia periférica é justamente isso. É fazer com que tem. E aí a gente mostra pras pessoas as possibilidades que elas têm, né? De fazer com que tem, que chegou. Né? Tipo, eu preciso comprar alguma coisa bacana, eu preciso. Mas e se eu não tiver grana? E se eu não tiver como fazer? Sim. O que, que eu faço? Eu deixo de comer e tal? Não. Faz com que tem. Faz com que tem, então é isso. Eu tenho um programa hoje, todas as quartas-feiras, ao vivo no Facebook, que chama Poucas Ideias, música e comida. Então, tipo, mano, às vezes eu pego as coisas junto ali, algumas coisas que tem, na primeira música eu falo, puta, é isso, mano, eu já sei o que vou fazer. Ó, dá uma inspirada. Uma coisa ajuda a outra, né? Tudo é cultura, afinal de contas, né, Edson? E como que você lida, assim, com os jovens para os quais você leciona, assim, porque você trabalha como professor também? E aí, eu vi em outras entrevistas suas que você acha bacana, tipo, apresentar uma outra alternativa para esses jovens de periferias. Ah, então, hoje são 60 adolescentes de segunda a sexta, mais os finais de semana os voluntários que são ex-alunos, né? Sim. Ou são alguns alunos que estão lá. Seduzir pela comida é fácil, né? Porque você não deixa de comer. Mas aí quando você apresenta um arroz, um feijão de uma forma diferente, né? Você consegue pôr papel, não. A gente tava recentemente fazendo uma oficina que não tinha carne, só tinha legumes, arroz, e, tipo, sei lá, tinha 20, 30 crianças comendo na oficina. Sim. Mas é porque é a sedução daquilo que você faz, do ver fazendo, né? Do ver as cores acontecendo, daquelas coisas acontecendo, de você aproveitar tudo que tá ali. E aí a televisão também ajuda nesse sentido. Porque usar a palavra gastronomia na televisão, que é um moleque que, tipo, tá assistindo televisão o dia inteiro, ou num final de semana, e aí aquilo aparece um cara, tipo, meu, vestido e tal, não sei o quê. Sim. Ali, pra ele, na frente dele, ele fala, puta, meu, como assim? Isso é muito louco, eu preciso fazer, entender. A comida deixa de ser só pra comer. Sim. Né? Não, ela passa a ser arte, parece ser vista e tal. Então você seduz por esse universo, assim, né? Você tá falando bastante de rap aí, de uns grupos e tudo. E aí a gente vai falar então de algumas curiosidades da sua vida, claro, né? Que você primeiramente citou que trabalha como DJ. Você sempre foi envolvido com isso. E aí eu vi que em Portugal você tinha lá seu programa na rádio, né? Na Rádio Tropical de Lisboa. E você apresentava a cultura hip hop. Gosto pouco, sabe? Essa mesmo. Eu queria que você contasse pra gente um pouco aí. Como é que você fazia? Você mostrava músicas brasileiras? Você conversava sobre o quê? Conheci o dono da rádio, um dos donos, são dois sócios, o Eduardo, que é bacana pra caramba. Sim. E aí os caras estavam com a ideia de levar o Racionais e tal, só que não tinham um canal, não sabia como isso ia acontecer e tal. E a gente já tinha trabalhado com rap aqui, eu e o Dico. Eu falei, mano, a gente sabe em quem a gente precisa chegar, em quem a gente precisa falar. E aí ele falou, é mesmo, é, então vamos sentar. Aí sentamos numa mesa, fizemos uma reunião, ligamos pra Meire, na altura que era só a Meire, não existia a Bugnaip ainda, que hoje o Racionais tem. Sim. E falamos, Meire, é o seguinte, ó, os caras querem levar e tal. Falou, é, a gente tá tentando fechar esse show aí, ajuda a gente pra colocar. Falei, vamos fazer. Aí começamos a sistematizar isso em relação a foto, evento, onde a gente vai fazer, quem vai colocar. Sim. Né? E o Eduardo percebeu nessa desenrolada da gente, ele falou assim, cara, tem uma rádio aqui que era 89.9 FM. E ele falou assim, vocês querem estar a fim de fazer um programa e tal, vocês desenrolam pra fazer um programa de rádio aí pra vocês. Era uma rádio tipo, meu, se a gente fosse comparar no interior de São Paulo aqui, vai, no interior de Lisboa, mas era uma rádio, era bacana. Aí tem lá e tal, vocês querem fazer, e fala, beleza, mas aí vocês aceitam? A gente foi pensar Sim. em como ia fazer. E aí a gente, eu digo, pensamos, aí ele falou, cara, vamos fazer um programa de rap de língua portuguesa, mano. Como assim, mano? Não sei nem quantos países falam português. Sim. A gente vai fazer um programa de rap de língua portuguesa. Aí a gente foi pesquisar, sabe? Rap de língua portuguesa. Aí o programa chamou Gueto em Festa, tinha meia hora no princípio, com só rap de língua portuguesa. Então Moçambique, Cabo Verde, Guiné, né? Então, tipo, Sim. Angola, Portugal, Brasil, Timor-Leste. Então, tipo, a gente tinha no programa de meia hora a música de todos esses lugares. Quando o Racionais foi, a gente fechou 5 shows na Europa, Lisboa, Portugal, Itália, França, Inglaterra e depois o Porto, assim, no norte de Portugal.
A gente fechou esse circuito Racionais na Europa, que era a primeira vez que fazia o circuito inteiro, já tinha ido em Portugal uma vez, mas não tinha feito todos, assim. O programa foi lançado no show do Racionais, então a gente entregou panfleto e tal, 2009 isso. Sim. E eu já tava também trabalhando em outros restaurantes e fazia o programa de final de semana. E aí eu lembro de gravar o primeiro programa, eu demorou pra fazer 30 minutos, sei lá, uns 4 dias, mano. Pra gravar 30 minutos, que era gravado o primeiro. Sim. E eu não consegui escutar meu programa, porque a rádio era tão longe que eu tinha que subir no telhado pra sintonizar. Sério? Não tinha streaming, internet, aí subia no telhado pra eu ouvir meu programa. Uhum. E aí o programa, tipo, tomou um corpo nessa rádio que era pequenininha. Sim. E aí ficamos, tipo, sei lá, uns 3 meses nessa rádio, todo sábado. E aí fomos convidados pra ir pra Rádio Tropical, que aí essa rádio era um braço da Tropical. A Tropical é a primeira rádio brasileira, segunda rádio brasileira em Lisboa, que a primeira foi a Cidade FM, depois virou a Tropical e tal. E uma é a maior, assim, né? Uhum. A gente chegou com um programa de uma hora na rádio, né? Só de sábado. E aí a gente, pô, mano, agora o negócio tá sério, a gente tem que fazer aqui e tal. E aí foi uma coisa atrás de patrocínio pra estar no programa. Sim. Aí usamos os contatos que a gente tinha no rap, ligamos aqui pro Emicida, liguei pro Renan do Inquieto, pro Fernandinho Pitbox, liguei pros caras todos que eram parceiros, pra gente fazer as entrevistas, pro Dexter. E aí, tipo, a gente começou a entrevistar. E aí eu lembro, quando eu vim pro Brasil em 2009 pra fazer aquele negócio pra você dos pratos, eu também comecei a ir no show de rap. Então vim, levei um gravador, igual você tá aqui. Peguei todos os caras, tipo Rapping Hood, Brau e tal, gravei vinheta, né? Então, sim, tipo, na festa de aniversário da rádio, era uma festa gigantesca, a gente, sim, fez meia hora do nosso programa ao vivo, com as vinhetas e tal. Putz, e o programa já tava tendo 2 horas aos sábados. Então, no primeiro ano, a gente tava com 2 horas depois no sábado e no domingo. Sim. Então, já foi o programa. Aí por quê? Porque a gente descobriu uma coisa muito importante, o streaming de rádio. A rádio, ela tinha em Lisboa o dial aberto, mas não tinha ainda a força na internet. E aí a gente conseguiu colocar, tipo, na internet, no, sim, Twitter, né, no Facebook. A gente recebia mensagens, era SMS ainda, tipo, e ligava ao vivo e falava com as pessoas. Então a interação, ela passou a ser a nível mundo, por streaming. Nem era streaming, era internet. A gente fazia o programa, né? E aí ia falando com as pessoas e tal. E depois a gente colocou o stream. O programa ficou 3 anos na rádio. Só que aí o Dico teve que ir trabalhar pra outros lugares, outras propostas. E eu também não tava conseguindo conciliar restaurante, rádio. E aí o programa, tipo, foi acabando de pouquinhos. Foi isso, tipo, então o primeiro programa de hip hop de língua portuguesa no mundo. Entendeu? Porque a gente tá aqui, a gente nem sabe que na Angola faz rap. Que Moçambique faz rap. E os caras lá sabem todos os raps daqui do Brasil. Todos. Sim. Elas conhecem tudo, assim. Sim. Show do Racionais, tipo, lotado, todos. Hoje eu faço rádio de brincando de vez em quando na Rádio Águia Dourada aos domingos. Eu tô lá de vez em quando com o Raul, com o Diego. Aí chama Cifra do Gueto, assim, né? Que é outro programa que fala de rap, mas tem outras músicas. Hoje a gente criou um programa de música, gastronomia, faz rádio, dá aula pra molecada, faz evento, cola na quebrada, tipo, é isso. E aí você vai na TV, vai fazer um negócio, você tá ganhando milhões. Você fala, não, a gente ganha nada, zero. Não, mentira, lógico que ganha. Isso aqui é um ganho. Uhum. Porque as pessoas falam, ah, você não ganha nada. Falo, ganho, mano. Né? Sim. Você tá falando do quê, né? O que que é ganhar, né? Depende do seu ponto de vista. O que, né, que é ganhar? Eu me considero um milionário. Uhum. Entendeu? Sim. Eu me considero um milionário, porque eu acho que ter grana não quer dizer absolutamente nada. A gente tá vendo aí, ó, o, sim, quantos bilhões os caras roubaram da gente. Sim. Então aí, sendo presos, correndo da polícia, sendo acusados, sim, pô, brigando por poder. Pois, entendeu? É que paz, né, que essas pessoas têm. E eu acho que, aproveitando esse gancho também, dá até pra falar, assim, da vida do crime, né? E você vê, assim, que a realidade dessas pessoas envolvidas com crime, tráfico, enfim, essas pessoas, elas vivem o tempo todo preocupadas, né? E é dentro de um sistema que você não consegue, ai, hoje eu vou dormir, vou acordar bem, porque a todo tempo é um perigo, a todo tempo é fugindo de alguma coisa, é lutando, né, por alguma coisa que... Pagando advogado. Então... E aí, existem outras formas, outros caminhos, né, pra gente seguir. Você tá aqui como prova, como exemplo. Um parceiro meu, que é o Daniel, que recebe na Orpas os eventos, as coisas da gente, fala uma coisa muito importante, né? Sonhar grande é o mesmo trabalho que sonhar pequeno. Sim, existem diversos caminhos, né? Várias formas de impactar. Contagiar as pessoas, enfim. Então é isso, Edson. Quero te agradecer pela entrevista. Pô.
Muito obrigada por compartilhar sua história aqui. Isso aí. Tenho certeza que muitos jovens, muitas pessoas, senhores de idade também, senhoras de idade, vão tirar muito proveito dessa entrevista. E fica aí, gente. Fica uma super dica que sua vida pode mudar, suas escolhas podem ser diferentes, você pode inovar aí na sua casa com o que você tem. E a gente vai colocar umas imagens aí da oficina que o Edson vai dar. Que rap? Vai ser o quê? O que você quer? O que você quer, entendeu? Achei vida louca, parte 1. Vida, parte 1? É, parte 1. Eu vou ter que cantar, nossa, você zoar, hein, mano? Vai, não vai, eu te acompanho aqui, vai. Putz, vamos lá, começa ela então. Começa aí. Eu tenho que começar? É. Não, tinha que ser Nego Drama então. Bastardo, mais um filho pardo, sem pai. Ei, senhor do engenho, eu sei bem quem você é. Sozinho você não aguenta. Sozinho você não aguenta. Você disse que era bom. E a favela ouviu. Aí também tem whisky, Red Bull, tênis, Nike, fuzil. Admitou que seus carros é bonito. É, e eu não sei fazer internet videocassete, os carros loucos. Atrasado eu tô um pouco, sim. Tô, eu acho, só que tem que ir. Seu jogo é sujo, eu não me encaixo. Sou problema de montão, de carnaval a carnaval. Eu vim da selva, sou leão, sou demais pro meu quintal. Ou pro seu quintal. Pro seu quintal. É, eu acho que é isso, hein? Tá bom, é, né? Isso, ficou bacana. Já deu aqui. Não lembro as letras, mas não tem problema. Tchau, gente. Isso aí, pouca ideia. Beijos. Vai. Tchau.